para o Facebook, para o Instagram, para você que está me acompanhando aqui nessa nossa conversa semanal. Hoje a gente vai falar sobre um assunto bem interessante, talvez até um pouquinho polêmico, entre as famílias, os casais, as mulheres, mulher e dinheiro. Enquanto você vem chegando aqui, deixa eu só, além de te dar as boas-vindas, também me apresentar. Eu sou a Carolina Salles, tenho formação em psicologia, em coach, e eu ajudo mulheres a desenvolver mais e mais habilidades para viver todos os desafios e os desequilíbrios da vida de uma maneira mais harmônica, mais feliz, mais em paz. Então, a gente vem aqui desenvolver vários aspectos mesmo, especialmente aspectos relacionados à nossa vida emocional, à nossa percepção a respeito das coisas que nos acontecem, para que a gente possa ter uma vida mais organizada, mais de acordo com aquilo que a gente quer e merece viver. E é por isso que hoje a gente vem conversar sobre um assunto bastante pertinente, que é sobre dinheiro. Há uma polêmica bastante interessante, é muito comum, eu escuto isso bastante aqui no consultório, que quando eu atendo casais, especialmente, esta é uma fala comum, que a mulher gasta muito mais dinheiro, que a mulher, ela tem uma percepção diferente a respeito do dinheiro, ela não faz investimento, muitas vezes não poupa. E aí há uma queixa, inclusive, dos homens, que ela gasta muito mais do que ele, e que, puxa vida, isso é, inclusive, em alguns momentos, motivo de discussão ali entre o casal, um desacordo a respeito de como realmente usar o dinheiro, que é o dinheiro da família, ou até mesmo em identificar qual é o melhor meio de administrar esse dinheiro em família, se juntos ou se separadamente, como é que a gente faz tudo isso? Claro que, primeiro, né, eu não sou uma especialista em dinheiro. Então, o que que eu vou falar aqui? O que me cabe, o que é a minha praia, que é muito mais falar de qual é a mentalidade que se tem a respeito do dinheiro e o quanto isso interfere na maneira como se lida com o dinheiro. E o claro que isso tem uma repercussão no casal e tem uma repercussão na vida da mulher. Então, eu vou aqui trazer alguns pontos para que a gente possa pensar em como é esta relação da mulher com o dinheiro e que consequências ela traz e como que isso pode ser transformado quando as consequências não são adequadas ou interessantes para a mulher ou para a família. Ok? Combinado? Vamos lá? Bom, quando a gente olha as pesquisas, a gente verifica que as mulheres elas têm um índice de endividamento muito maior que o índice de endividamento dos homens. Isso é bastante comum. Todas as pesquisas feitas há 4 anos atrás, há 2 anos atrás, o ano passado, elas revelam que a mulher, ela de fato se endivida muito mais do que os homens. A gente também tem algumas pesquisas que revelam que mulheres na maturidade ou na aposentadoria, elas são muito mais dependentes financeiramente dos filhos ou do marido, quando comparadas aos homens, que são muito mais independentes. Ou seja, ela constrói ao longo da vida uma condição financeira que a impede de ter independência financeira lá no final da vida. Bom, então esses são os resultados, essas são as informações que a gente tem. Se a gente for olhar em qualquer site aí que traz para a gente, ou mesmo, né, Fundação FGV, IBGE, a gente vai identificar, Serasa, a gente vai identificar que sempre a mulher, ela tende a estar mais endividada que o homem. Ela também tende a fazer muito menos investimento do que o homem. E qualquer tipo de investimento, desde os mais conservadores aos que têm maior risco, a mulher também faz muito menos investimento. Então, ela até a longo prazo, ela faz menos o dinheiro girar e render quando comparada ao homem. Claro que hoje a gente já tem um número grande de mulheres fazendo investimento, tendo uma relação próspera com o dinheiro. Agora a gente ainda tem muito desta marca. E o que que acontece, né? Quando a gente vai olhar o discurso, e aí eu vou falar um pouco até da minha prática de consultório, é muito comum o homem dizer assim:
Mas ela gasta mais. Eu fico impressionado. Como é que pode? Porque vem lá no, né, no cartão de crédito uma conta e não sei quanto de supermercado, não sei quanto. E foi ao shopping e gastou mais não sei quanto. E é a hora que ela vai responder: sim, eu gastei porque a nossa filha estava precisando de um tênis, porque o dela já não estava mais servindo, porque ela cresceu. É, o nosso filho, ele estava indo com aquela meia para a escola, enfim, com aquelas meias, mas aquelas meias já estavam furadas, não davam mais. Ou então, o tênis rasgou, a chuteira rasgou, eu precisei comprar outra. Quando a gente vai olhar, e mesmo nas entrevistas todas que são feitas com as mulheres, é muito interessante como o dinheiro dela é muito mais direcionado para a família e para os filhos. E é por isso que muitas vezes ela tem um gasto muito grande, às vezes até maior do que o do homem, porque o homem, ele tem um pouco menos essa visão sistêmica e ao mesmo tempo analítica. O que eu estou chamando de visão sistêmica e analítica? É de olhar o todo, de olhar todas as necessidades familiares, e a analítica é onde exatamente que eu preciso intervir. É um tênis que eu preciso comprar, é uma roupa, é, né, o que é que eu preciso fazer? E a mulher, ela normalmente tende a estar mais atenta a estas necessidades, a estar mais ligada nestas necessidades, e aí então ela que vai fazer essa busca, ela que vai, né, fazer esse investimento. O homem não tem essa percepção, então ele, de antemão, não vai fazer este investimento, a não ser que isso seja conversado, isso seja negociado, enfim, ele de antemão normalmente não faz isto. E aí eu vou entrar um pouco na minha seara. Ok, esse é um fato, é uma realidade, isso acontece, né? Como eu já disse aqui, eu vejo isso no consultório, eu observo casais, eu vejo que isso é real. E qual é a parte que, nesse aspecto, cabe à mulher fazer? O que que é importante fazer? Porque daí gera uma série de brigas e de conflitos. E aí uma questão real, que a mulher realmente ela não consegue poupar o dinheiro dela vai com mais frequência embora, por conta de todos esses gastos. E quando a gente está falando de uma questão familiar, né, quando estamos em família, agora eu vou aqui fazer um recorte, inclusive, quando estamos em família, é importante que os gastos familiares sejam da família. E muitas vezes, o que eu observo é que a mulher, ao ouvir uma cobrança ou um questionamento do homem, ela entende o questionamento com a palavra que eu acabei de usar, com a palavra cobrança. E ao se sentir cobrada, ao invés dela negociar ou dela conversar sobre por que é que está tendo esse gasto, ela se sente mal, ela sente com raiva, ela sente, às vezes, até se sente desrespeitada, não é tranquilo, então ela não faz uma negociação, ela vai para uma reação, muitas vezes, ela reage. E ao reagir, então, uma pessoa falou algo, eu reagi a isto. Qual é a chance aqui da gente conseguir efetivamente fazer uma conversa em que um possa ser empático com o outro, em que um possa efetivamente vestir as chinelas do outro, no sentido de que ela possa compreender exatamente qual a motivação desse questionamento que ele está fazendo, colocando os chinelos dele, porque imagina o seguinte, talvez, muito provavelmente, ele não tem mesmo essa percepção sistêmica, ele não tem mesmo a percepção de que o filho, a filha ou a casa, enfim, está precisando daquilo, e vai ser todo um movimento de demonstrar que sim, há aquela necessidade. Só que essa demonstração, ela não precisa ser entendida pela mulher como uma cobrança, como, olha, está me humilhando, onde já se viu, não confia em mim, eu preciso dar satisfação de absolutamente tudo. Claro que isso também vai depender muito de como que são os acordos, como que são feitos acordos financeiros dentro daquela família. Aí a gente abre espaço por um outro ponto que eu nem falei aqui, né? Porque eu acho que daí abre espaço para a gente fazer, inclusive, uma outra live, que é como que a mulher negocia dinheiro no casamento, no casal, né? Como é que ela faz isso no casamento? Como é que isso acontece ali dentro? Então eu não vou nem entrar, acho que, aliás, acho que esse é um tema bem legal para a gente fazer uma próxima live. Eu vou aqui só pegar alguns pontos e falar do posicionamento da mulher, justamente para dizer assim, né, como que ela
olha para o dinheiro ou como que ela se sente quando alguém faz, e aí esse alguém pode ser o marido, uma cobrança em relação ao dinheiro, como é que ela se posiciona? Porque todas as vezes que eu me sentir humilhada, desrespeitada, cobrada, tendo que dar satisfação, o meu posicionamento já não vai ser tão interessante. Eu vou ter, por consequência, uma coisa que também não vai ser muito bacana. Então, como que você, mulher, pode se posicionar diante de uma fala, por exemplo, de um parceiro, a respeito de gastos da casa, de um jeito diferente, que não é um embate, mas é eu vou fazer um movimento de me colocar no lugar dele, para que com isso eu possa fazer um convite para ele também se colocar no meu lugar e a gente possa enxergar a necessidade que é da casa, que é de nós dois. Então, como que a gente pode organizar isso daqui de um jeito diferente? É muito comum, por conta de um jargão popular, que eu digo, por conta de uma comunicação popular, não é um jargão, mas é uma comunicação popular, se dizer que a mulher gasta porque realmente ela faz cabelo, ela faz unha, ela compra roupa, ela está sempre comprando uma roupa nova. Tá bom, mas quando a gente vai olhar para a realidade da mulher brasileira, a gente observa que sim, ela tem gastos com isso, mas estes não são os maiores gastos e nem são os gastos que realmente levam a mulher para o endividamento, porque ela é capaz tranquilamente de abrir mão destes gastos, muito especialmente em função de gastos familiares. E que essa é, na maior parte das vezes, a resposta das mulheres, a maior prioridade. Então, é importante a gente fazer essa colocação, chamar atenção e a gente, enquanto mulher, começar a se posicionar também nesse lugar, que não é o lugar do gasto que é considerado um gasto supérfluo. Ainda porque gastar com aparência, gastar com autocuidado, não é um gasto supérfluo. Ele interfere diretamente na nossa autoestima, na maneira como a gente se vê, na autoimagem. Ok, mas a gente sabe que numa hierarquia, numa necessidade de redução de gastos, a gente vai priorizar aquilo que é uma necessidade maior, por exemplo, os gastos com comida, com educação, com saúde, eles vão ser prioritários. Ok, isso faz parte, mas já que tem esse jargão, esse ditado popular ou essa visão popular de que a gente gasta demais e gasta com coisas supérfluas, também cabe a nós mulheres começarmos a mudar esta percepção, essa dinâmica popular, porque nós gastamos com aquilo que nós consideramos essenciais. E às vezes também é essencial o autocuidado. Isso também faz parte de uma necessidade, né? Pode fazer parte, inclusive, de uma necessidade emocional, física, de autocuidado. E que isso não precisa necessariamente ser entendido como supérfluo. Especialmente pelos dados que eu trago para vocês, que as pesquisas mostram que não é com isso que a mulher se endivida, não é com isso que ela gasta a maior parte do dinheiro dela, muito pelo contrário, ela é capaz de abrir mão disso facilmente em nome de manter as questões familiares. Então, uma coisa muito importante para a mulher é esse posicionamento, é como ela se posiciona diante do dinheiro, diante do ganho dela, diante do ganho familiar, como é que ela organiza? E aí a gente entra numa outra questão importante: como é que a mulher organiza o dinheiro? Eu sei que tem muitas mulheres que têm uma grande facilidade com lidar com dinheiro, com fazer planilha, agora também tem muitas mulheres que têm um grande desafio com isso, que nem gostam e até acreditam assim, isso é coisa de homem, isso deixa para lá, o meu marido faz, ou eu nem me preocupo com isso, é coisa chata. Pois é, mulheres, minhas amadas, é importante, imprescindível que você tome conta do dinheiro que você ganha e que você gasta. Por quê? Se você não fizer isto por você, há uma grande chance de que o seu dinheiro fique desorganizado, que você não fique nada próspera nessa parceria com o dinheiro. E por que isso? Porque a gente deixa daí nas mãos do outro, né? Eu não me aproprio daquilo que é meu. E não é num sentido de que eu vou aqui ficar amarrada e agora, olhando para tudo. Não, absolutamente. Mas é importante que eu queira saber
É importante que eu me interesse por este assunto, que eu busque este assunto, que sim, que eu faça uma organização do que eu ganho e do que eu gasto. E aí a gente tem uma série de canais aí hoje no YouTube, no Instagram, que demonstram um monte de planilhas que são fáceis da gente fazer. Eu particularmente adoro uma planilha, então, né, acho que um caso à parte, mas eu sei que não é o maior, assim, né, amor das mulheres. E agora é importante que você saiba fazer, que você saiba como funciona, para que você tenha o controle do dinheiro na sua vida. Porque se eu não tiver controle algum de quanto eu ganho, de quanto eu gasto, eu não consigo fazer uma programação para eu ter independência ou segurança financeira a curto, médio e longo prazo. Para que a gente possa mudar essas estatísticas que a gente vê hoje, essas estatísticas em que a mulher na aposentadoria é muito mais dependente do que o homem, e que ela hoje está muito mais endividada do que o homem, para a gente mudar este quadro, entre várias outras coisas, inclusive questões sociais, enfim, entre várias outras coisas, questões trabalhistas. Eu sei que as mulheres, né, eu sei, a gente sabe, as pesquisas mostram que a mulher ganha menos do que o homem quando a gente compara, mesmas funções. Então, todas essas questões, elas existem. Eu não estou aqui negando nenhuma delas. Elas são reais e cabe também a nós mulheres, enquanto mulheres e enquanto sociedade, fazemos algumas ações para mudar tudo isso. Ok, vou até chegar nisso daqui a pouco, mas antes da gente entrar nessa seara, eu ainda estou aqui focando muito mais a nossa mentalidade, o nosso posicionamento, porque quando a gente pensa que dinheiro é coisa de homem, fazer investimento é coisa de homem, investimento é coisa de quem tem muito dinheiro. Ah, investimento não é para mim. Esse tipo de pensamento faz com que a gente se desaproprie das questões financeiras, faz com que a gente realmente se distancie de tudo isso. E ao nos distanciarmos, a gente está ficando à deriva e ficando com a possibilidade, né, abrindo espaço para lá na frente ficarmos mais endividadas, mais dependentes, mais à mercê realmente de alguém que venha e queira controlar o nosso dinheiro. E isso pode, a curto, médio e especialmente a longo prazo, não ser muito interessante. Então, para você ter prosperidade com o dinheiro, é importante que você goste do dinheiro, queira cuidar dele, né? Cuidar dele é saber exatamente quanto entra, quanto sai, é ter um controle. Né? Até para você saber com o que é mais importante, com o que você quer realmente gastar. A gente só consegue fazer isso, gente, quando a gente pode ter ali diante da gente uma organização do que entra, do que sai e de quais são os meus gastos, quais são os gastos com a casa, com os filhos, quais são os gastos com saúde, com transporte. E aí eu consigo saber onde é que está indo mais dinheiro, onde é que eu quero que vá menos dinheiro, como é que eu vou fazer isso? Então, ter medo do dinheiro, achar que é coisa para homem, achar que é muito chato, esse tipo de pensamento faz com que você não caminhe para a prosperidade no dinheiro. É, ao contrário, cuidar dele te aproxima, te faz chegar mais lá pertinho. Eu vou só fazer uma pausa aqui, só para dar um oi para Michele, que tá com saudade. Um beijo, beijo para Lê, para Lara, pro Delmir, para Marli e também aqui para um monte de gente que tá passando pelo Insta. Um beijo para todo mundo. Deixa eu ver se a gente tem aqui alguma pergunta, porque você pode colocar a sua pergunta aqui enquanto a gente está falando, para que a gente possa debater sobre esse assunto. Elton, querido, que está passando por aqui, um beijo grande, saudade de você e dessa família baiana linda aí. Então, bom, quem quiser fazer uma pergunta, quem também quiser compartilhar, fique à vontade. E aí, para a gente ir, né, amarrando aqui todos os assuntos, né, em relação ao dinheiro. Então, como você pode, na sua vida, começar a pensar diferente? Diferente no seguinte sentido: eu posso investir, eu posso controlar o meu dinheiro, eu sou capaz de administrar o meu dinheiro de uma forma próspera, adequada. Quanto você pode primeiramente começar a mudar aqui, ó, a sua leitura, a sua mentalidade, os pensamentos que você tem a respeito da sua relação com o dinheiro. Eu sou merecedora de ter dinheiro. Eu posso ter dinheiro. Então,
tudo começa aqui, tudo começa pela nossa mente, pela nossa forma de olhar para o dinheiro. Então, como você aí está olhando para o dinheiro? Na sequência, como é que eu me posiciono diante dele? Seja dentro da minha família, seja em relação ao gasto e ao controle desse gasto, seja também em relação a fazer ou não investimento. E aí, a gente já sabe hoje que dá para começar a investir com pouquíssimo dinheiro. Então, vale a pena a gente ir, né, atrás de informação que a gente tem acesso fácil hoje pela internet, com R$ 100, acho que até mesmo com R$ 50 você já consegue começar a fazer pequenos investimentos. Então, por que não começar a pensar com mais efetividade no futuro? E chamando mais, né, aí falando agora de família, chamando mais o parceiro para olhar e para dividir todas essas questões que são da família, que são dos filhos, porque isso é importante que seja dos dois. A mulher, ela tem assumido tudo isso durante bastante tempo, mas isso pode ser partilhado entre ela e o homem. E cabe muito a nós, mulheres, chamarmos os homens sem a sensação de que é uma cobrança, de que é uma humilhação, de que é um desrespeito. Não, o que é importante que a gente tenha a percepção é que a visão deles é diferente da nossa. E que se eu não tiver empatia para mostrar para ele a minha visão, raramente ele vai conseguir enxergar sob os meus olhos, sob a minha ótica. Entende? Então, essa mudança ela começa aqui. E assim, o que que a gente sabe, né, por que que a mulher se endivida mais? Porque ela acaba gastando mais com questões de casa e ela também, por outro lado, ganha menos, que foi o que eu disse há pouco. Ela ganha menos quando comparada aos homens. Então, o que fazer para que a mulher comece a ganhar mais? Aí a gente também abre um vasto caminho aí. Até que daria mais uma live, mas eu vou só pincelar algumas coisas, bem rapidamente. Eu acho que vem um movimento desde como que eu educo meu filho e a minha filha hoje para entrar no mercado de trabalho de um jeito diferente e para olhar para mulheres e para homens com equidade. Como é que eu faço isso? Então, vem desde essa responsabilidade a como que no meu trabalho eu me coloco e me posiciono como uma pessoa que também está ali, né, de igual para igual, em que sentido? O quanto eu me qualifico como os homens aqui do meu setor se qualificam, porque o que eu observo muitas vezes é que a mulher, ela tem uma percepção dela, de que, ah, eu já tenho tanta coisa para dar conta, eu já tenho, né, e é fato, ela muitas vezes já tem, mas junto com esse discurso, às vezes tem uma sensação de, puxa, não sei se eu vou dar conta, não, acho que não, pessoas ali já tem uma especialização, já tem, então eu vou deixando ali de lado, e a mulher não precisa fazer isso, porque claro que para ela ganhar mais, ela vai ter que se qualificar mais, mas também se posicionar mais. Porque a gente sabe que hoje, quando ela está tão qualificada quanto o homem, ainda se tem, em vários casos, um salário acima. Então, além de formar cidadãos que tenham uma percepção diferente, influenciar para que a própria empresa tenha uma percepção diferente. Então, se posicionar enquanto mulher, mostrando o seu valor e a sua competência enquanto profissional. E se qualificar sempre mais para isto é importantíssimo. E aí tem uma coisa que eu gosto muito, que às vezes as mulheres não gostam muito que eu fale isso, mas eu tenho essa percepção, que é assim: se tem um homem lá que está fazendo o que eu gostaria de fazer, ele está num cargo que eu gostaria de estar, eu vou olhar o que é que ele fez e faz de um ponto de vista técnico, comportamental, para estar lá onde ele está. Eu vou modelar, eu vou ver qual é o modelo de sucesso que ele usa, né, de comportamento, de pensamento, que eu também posso trazer aqui para mim, que eu também posso fazer. É que, claro, que eu estou sendo um pouco simplista aqui, como eu disse, eu acho que isso abriria caminho para uma live sozinha. Já temos aqui dois temas para próximas lives. Que é a mulher no mercado de trabalho, qual é o papel da mulher em mudar
esse distanciamento que a gente tem hoje dos homens. Então, claro que isso tem várias questões aí sociais, enfim, culturais, né, de outra ordem, que não é tão simples assim. Agora, tem vários aspectos que não nos cabem. Quando eu estou sendo aqui simplista, o que eu quero verdadeiramente é focar no único aspecto que nos cabe, ou nos únicos ou nos poucos aspectos que nos cabe, que é esse nosso alcance, que ele pode parecer pequeno, mas que ele é um alcance para quem está ali imediatamente do nosso lado, sejam os filhos, seja as pessoas com as quais a gente trabalha, o quanto a gente pode ir se posicionando nesses lugares de um outro jeito, tanto com qualificação quanto acreditando e apostando que damos conta, nos colocando realmente nessa posição, às vezes até competitiva de fato ali, mas o quanto a gente acredita que a gente pode. É, acho que a gente tem aí uma geração grande de mulheres acreditando nisso, e a gente pode contagiar cada vez mais mulheres que já estão no mercado para também ter esta postura. E eu acho que é um ganho para todo mundo e um ganho especialmente para as próximas gerações, porque se nós pudermos cuidar melhor do nosso dinheiro e ainda ganharmos mais, acho que a gente tem um cenário bem bacana e bem propício para a prosperidade, não só da mulher, mas para a prosperidade em família e para a prosperidade, né, das relações humanas, para as prosperidades das próximas gerações, enfim, porque essa mulher forma também muitas vezes outros seres. Quando ela é mãe, ela também forma outras pessoas para lidar com o dinheiro. Então, por que não ser um exemplo para estas outras pessoas? Ok, Lira entrou aqui também hoje. Tive Lira e Elton comigo. Um beijo grande para vocês dois. Muita saudade, saudade da Lua. Manda um beijo, tá bom? Bom, nós vamos ficando por aqui. Hoje nós passamos um pouquinho mais. Eu fiz um compromisso de fazer live às segundas-feiras de 15 minutos e a gente vem estendendo um pouquinho, mas é que temos aí bastante assunto. E se você tiver algum assunto, alguma sugestão que a gente possa conversar aqui nessas nossas lives às segundas-feiras, por favor, manda aqui para gente, que eu vou ter grande prazer em conversar aqui sobre algum tema aí no universo feminino que possa te ajudar. Ok? Combinado? Então, para a gente fechar, temos dois aspectos aqui da mulher em relação ao dinheiro. O que você sugere no primeiro passo? Ah, legal, no primeiro passo. O primeiro passo, quando eu estou falando muito mais da relação da mulher com o dinheiro, e não estou falando tanto dos ganhos, estou falando da relação da mulher com o dinheiro. A primeira coisa é a gente começar a perceber quais são as nossas percepções a respeito do dinheiro. O que que eu percebo a respeito do dinheiro? Ele é bom, ele é ruim, eu quero, eu não quero, eu que cuido dele, eu delego para alguém, eu que produzo o meu dinheiro, não, eu espero alguém produzir o dinheiro para mim. Como que eu me aproprio, né? Então, qual é a minha relação com o dinheiro? Saber disto e aí saber quais são as limitações que eu tenho nessa relação. Como eu fui dizendo, se eu acredito que dinheiro não é para mim, dinheiro é para outra pessoa administrar, dinheiro é muito chato, ter que ficar fazendo planilha é um show de horror. Se eu acredito em tudo isso, isso tem um impacto em como eu administro esse dinheiro. Então, o primeiro movimento, Marlene, é eu saber quais são as minhas percepções em relação ao dinheiro. E quais dessas percepções estão me limitando? E quais dessas percepções me ajudam a prosperar com dinheiro? Então, isso é um aspecto importante. Outro aspecto importante é que daí eu me apropriando, sabendo quais são as minhas crenças, aí, as minhas percepções a respeito do dinheiro, e principalmente sabendo que é importante que eu o administre, eu vou cuidar dele, seja fazendo uma planilha, seja entrando em contato, né? Como eu disse, aí a gente tem vários caminhos na internet que ensinam a fazer um gerenciamento do dinheiro, então aí eu começo a me apropriar. Um outro passo importante, se eu estou numa relação familiar e percebo lá, ao fazer a organização da minha planilha, e percebo que eu estou gastando bastante com os filhos, com a casa, e que de repente meu marido tem uma participação menor nisto, ou que isso está gerando algum tipo de conflito, eu vou participar
para que a gente possa fazer isto juntos. Esses não precisam ser gastos exclusivamente da mulher, é importante que a gente tenha esses gastos juntos, né? E a outra coisa, tendo toda esta organização, é importante eu também começar a saber como é que eu posso poupar, como é que eu posso investir, porque se eu tenho uma organização, tanto de planilha como se eu tenho uma organização em casa, pode ser que comece a me sobrar dinheiro e é importante que eu saiba o que fazer com o que me sobra. Então, eu diria que do ponto de vista pessoal, né, no que nos cabe, não tanto falando dos ganhos da mulher, mas falando de como ela se relaciona com o dinheiro, Marlene, eu imagino que esse caminho possa ser um caminho bastante interessante para começar a trilhar. É mais do que isso, é como eu disse, aqui é só uma live. Eu não consigo fazer toda uma consultoria individualizada ou um atendimento para a gente trabalhar questões. Isso a gente faz aqui num programa de coaching com mulheres, num programa, principalmente no programa de coaching com mulheres. Se essa for a questão, se essa for a demanda, a gente ajuda a mulher. Primeiro a gente vai identificar quais são os gaps e, né, quais são as questões limitantes para que a gente possa transformar. Mas assim, numa live eu não consigo ser muito, muito específica, estou dando passos aqui gerais e eu espero que eles sejam realmente os primeiros passos aí para a mudança. Mas se você tiver mais dúvida, Marlene, pode me escrever e a gente conversa, tá bom? Não só a Marlene, mas quem quiser, eu estou aqui à disposição. Bom, agora sim eu vou ficando mesmo por aqui. Um beijo grande, muito obrigada a todo mundo que passou por aqui. Fabiola, um beijo para você. Um beijo para o Argel também, para a Luana. Enfim, aqui a gente teve bastante gente passando. Acho que eu não consigo mandar beijo para todo mundo hoje. Mas de qualquer maneira, muito obrigada para você que esteve aqui comigo ou simplesmente passou por aqui ou está me vendo depois. Obrigada e eu fico aguardando também o seu comentário, caso você tenha alguma dúvida ou se você quiser compartilhar, fique à vontade. Um beijo, nos encontramos sexta-feira numa próxima live com convidado. Vai ser uma convidada e vai ser um tema bem bacana sobre educação. Me acompanha que já já a gente posta aí e te conta. Um beijo grande, tchau, tchau!